Olá, tudo bem? Hoje vou compartilhar com vocês três sobremesas rápidas e fáceis, deliciosas e o melhor de tudo, low carb. Sim, tá com vontade de um docinho? Vou te ajudar nessa hoje. A salada de frutas fica deliciosa, tem um pouquinho do licor de laranja, uma colherada não vai fazer mal pra ninguém e dá todo um sabor diferente com o limão. Tudo nessa vida tem que ter equilíbrio, não tem problema nenhum colocar um pouquinho, dividir com a família. Agora, essa granita é super fácil de fazer, de morango e com a menta, dá toda uma refrescância, ela é bem geladinha, fica delicioso, essa você precisa fazer. E por último, não subestime o mais fácil. Esse bombom de banana fica simplesmente incrível. É o mais fácil, é o mais rápido e ele tem um sabor diferente. Você simplesmente vai adorar. Gostou das dicas de hoje, das receitas de hoje? Deixa nos comentários qual deles vocês fariam. E dá um joinha se gostou, se inscreve no canal para continuar recebendo mais receitas e até a próxima. Um beijo!